Just finish the night. Don't you do it? ¿Cuánto te casi de aquí? No me quedo. You are dead. Don't break me. Show. Dentro do armário. Agora vai esconder para lá e para a coisa. Ada, esconde. Espera. Meu Deus. Espera. Gia. Mãe, que é isso? Meu Deus. Não me ataques, meu Deus, por favor. Não me ataques. Ataca-me.